dando ideia. Sacode o saco, uai. Mas só que o deles é pequeno. Deles é pequeno. Ele tá segurando o fogo do marido dele, cara. Ele já viu? Jacaré. Jacaré, melodia, cantororô. Saco. Ah, isso dá samba. Sacudim, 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 dum, dum. Jacaré. Este aqui. Tucano. Este aqui. Macaco. Este aqui. Aqui. E escolher o mais importante da história? O sapo. Quem que é o personagem principal da nossa história? O sapo. O sapo, porque fala de um sapo. Quem estava dentro do sapo? O sapo. Todas as atividades partindo sempre do texto. O texto de vários gêneros, de várias dimensões, né? O texto informativo, o texto narrativo, o poema, o texto mais curto, o texto mais longo, né? O texto da publicidade, enfim, os vários gêneros de texto trabalhados com a criança. O primeiro momento, naturalmente, é a leitura do texto, que aí também pode ser uma leitura oral, uma leitura silenciosa, leitura pelas crianças, leitura pela professora. Da leitura, se parte para a compreensão, para a discussão do texto, a compreensão, perguntas de compreensão, como já foi dito, né? Ligada a isso, o vocabulário, porque do texto, a partir do texto que se trabalha o vocabulário, né? De ampliação do vocabulário da criança, esse conjunto constitui uma atividade de letramento, basicamente, né? A integração entre letramento e alfabetização ocorre de modo natural quando as atividades têm como eixo principal o texto. É partindo do texto que se desenvolvem as atividades de leitura, de conhecimento da estrutura da língua e as atividades de escrita e produção de novos textos. No belo dia, bem no meio do mato, quem achou o sapo? Tamanduá. Tamanduá. Então, o primeiro que a gente vai trabalhar o nome dele vai ser este bichinho aqui, ó. Que é o tamanduá. A professora retirou palavras do livro trabalhado e começa por ajudar as crianças na organização dos seus pensamentos. Para consolidar a compreensão da divisão da palavra em pedacinhos, ela usa o artifício de, para cada pedacinho falado, levantar-se um dedo. Então eu tenho que primeiro pegar o meu ajudante dedinho para ele escrever aqui para eu poder ler, não é? Então o primeiro dedinho é o dedinho do quê? Vamos lá? Tá. Tá. Como que eu faço tá? Tá. Esse pedaço é fácil demais para vocês, né? Tá. E o tu? Então não tem tu ainda. Então vamos lá. Tá. O segundo dedinho que vai levantar é o dedinho do Ma. M-A. Ma. Quando eu falo M-A. M-A. Mas eu falo agora, tem um segredinho. Também é fácil. E pra saber esse segredinho, eu preciso ouvir bem, sem sair barulhinho da minha boca. Porque hoje, aqui nesse pedacinho, a professora falou Ma. Mas não é tamado, ah, é tamum. Então vem aí o quê? E o N aqui, ele faz o papel de quê? Ele é um intruso ou ele é um ajudante? Outro artifício é o de chamar as letras R, N e S de ajudantes, quando ajudam a transformar o som das sílabas posicionando-se ao final delas, como no caso da letra N, na sílaba man da palavra tamanduá. As letras R, H e L são chamadas intrusas quando mudam o som da sílaba ao entrarem entre duas letras, como no caso da letra R na palavra prato e H na palavra chato. Quer ver, ó? Vamos lá. Tamão. Para a professora passar para a atividade de alfabetização, ela tira do texto uma frase que tenha palavras
que são palavras-chave do texto e que são, ao mesmo tempo, adequadas para aquelas atividades de dividir em sílabas. Então, do texto, frases, das frases, palavras, as palavras divididas em sílabas, aí pode entrar aquele momento em que se divide em sílabas e se coloca nas casinhas ou em qualquer outra figura, né? Tudo isso pode ser muito lúdico, muito interessante para as crianças. Das sílabas, se chega aos fonemas, tudo isso apoiado na consciência fonológica e fonêmica. Esse conjunto e alfabetização. Faça bem forte assim pra gente descobrir, ó. Rum. Descobriu? Não? Então vamos lá. Co-ru-já. O C com O. O C com O? Quando eu junto o C com O, que pedaço que forma? Có. Então, se eu colocar o C com O, vai ficar assim, ó. Co-u-có. É essa que eu quero? Então, eu preciso do coruja. Já. G com A. G com A? Você fez o G com A aqui? Quando eu leio o G com A, é o pedacinho de quem? Gá. Então, se eu colocar ele aqui, vamos ler, se ele ficar aqui, ó. Eu vou colocar ele aqui pra você. Você falou que é o G com A, não é? Então, nós vamos ler ele aqui, ó. Ó. Co. U. Já. Já? Quando eu junto o G com A, é o quê? Gá. Gá. Então, que letra que eu coloco aqui no lugar desse G? Qual a letra que forma o já? De jabuticaba, de janela. O T. O T? Mas o T, você não colocou o T com A e falou que era o tá? A professora tenta fazer com que Isadora busque a sílaba já em palavras conhecidas. De jacaré. Isadora tenta lembrar fazendo a forma da letra J com o seu dedo. J e o A. J e o A. Muito bem, Isadora. Das palavras, as crianças descobrem as sílabas e, a partir delas, formam novas palavras. Escrevem essas palavras e, a partir delas, escrevem frases. E das frases, produzem textos. Essa é a minha frase. E ninguém pode copiar, porque na frase de vocês não vai ter rato. O que, que vocês vão fazer primeiro? Ó, na lista aqui tem galo, tem gaveta e tem galinha. Então eu tenho que escolher uma dessas palavrinhas, ó. Ou galo, ou galinha, ou gaveta. Descei. Ah, eu quero escrever sobre gaveta. Pronto? Ah, não, professora, eles querem escrever sobre galo. Tudo bem. Ah, eu quero escrever sobre galinha. Muito bom. Mas aí começa a nossa frase. O que eu vou falar sobre o galo? O que eu quero falar da galinha? O que eu quero falar da gaveta? Mas não é para falar para a professora. Eu vou pensar, vou contar as palavrinhas para que eu saiba quantos dedinhos. E vou lembrar que entre cada dedinho eu tenho que soltar espaço. Vocês vão fazer e eu vou passar olhando. Mas agora é só escrever, pode começar. A escrita de palavras, frases e textos representa um conjunto que podemos chamar de produção de textos. Na verdade, o quadro
geral, né, da alfabetização e letramento é o texto e as atividades a partir do texto. O texto e as atividades a partir dele para a alfabetização, né? O texto e a partir dele as atividades para a produção de texto. Isso é que faz a integração de alfabetização com letramento, isso é que faz com que os dois processos se desenvolvam simultaneamente, mas para cada um desses há uma especificidade, né? Então, daí que não se fale assim, qual é o método de alfabetização. São vários métodos, se quiser assim chamar, para cada um desses componentes. Ela tem a voz doce e atual. É rouca, tu és o lobo. E não tem abrinho, abrimos a porta. E o lobo foi a correr comprar um grande pote de mel. Bebeu-o todo de um trago e assim conseguiu ficar com a voz meiga. Voltou a bater a porta e disse: abre, abre, filhinho, sou eu a sua mamãe. Mas o cabritinho viram pela janela uma das patas negras do lobo e gritaram: não abrimos a nossa mão, a nossa mão não tem a pata negra.